Então vamos iniciar nossas orações justamente das 22 horas, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos na batalha. Sede a nossa defesa contra as maldades e as ciladas do diabo. Que Deus o repreenda, pedimos humildemente. E vós, príncipe das hostes celestiais, lançai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para a destruição das almas. Amém. São Miguel, São Gabriel e São Rafael, combatei os demônios e inutilizai os seus esforços. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, porque a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, me governa, me ilumina. Amém. Face adorável de meu Jesus, meu único amor, minha luz e minha vida, fazei que veja somente a vós, nada conheça fora de vós, vos ame unicamente e que, enfim, não viva não ser convosco, de vós, por vós e para vós. Assim seja. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Leitura breve da primeira carta de São Pedro, capítulo 5, versículos 8 a 9. Sede sóbrios e vigiai, porque o diabo, vosso adversário, anda ao redor de vós como um leão que ruge, buscando a quem possa devorar. Resisti-lhe fortes na fé. Tu, porém, Senhor, tem piedade de nós. Demos graças a Deus. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Ao chegar o fim do dia, façamos um breve exame de consciência, examinemos nossas culpas. Rezemos juntos. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós. Perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Nesse dia que termina, pedimos ao Senhor que seja o nosso guia, refúgio e protetor. Afaste da noite calma os sonhos e a ilusão. Que não manche em corpo e alma o mal e a tentação. Louvor e glória ao Pai e ao Filho seu também. Ao Espírito Paráclito, agora e sempre. Amém. Vamos então para o livrão que tem as leituras do mês. Completa a segunda parte. Antífona. Eles guardavam os seus mandamentos, Salmo 98, versículos 6 a 9. Moisés e Arão eram seus sacerdotes e Samuel do número daqueles que invocavam o seu nome. Eles invocavam ao Senhor e o Senhor os ouvia. Ele lhes falava na coluna de nuvem. Eles guardavam os seus mandamentos e o preceito que lhes tinha dado. Senhor nosso Deus, tu os ouvias. Ó Deus, tu lhes foste propício. Ainda quando castigavas neles tudo o que te podia desagradar. Dai glória ao Senhor nosso Deus e adorai-o no seu santo monte,
Porque o Senhor nosso Deus é santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Eles guardavam os seus mandamentos. Meus irmãos e minhas irmãs, Moisés e Arão, irmão de Moisés, guardavam os mandamentos do Senhor. Ouviam os ensinamentos do Senhor e guardavam os mandamentos do Senhor. E eu pergunto a você, nós também estamos ouvindo os mandamentos do Senhor, os ensinamentos do Senhor. Será que nós estamos guardando no nosso coração os mandamentos de Deus? Será que nós estamos guardando mais que isso, colocando em prática, observando nas nossas atitudes, nas nossas palavras, nos nossos pensamentos, os mandamentos de Deus? Deus nos ensina aqui, Deus está nos ensinando dia após dia aqui na Paróquia Sagrada Fast Tours, na liturgia das horas, que nós rezamos 4 vezes por dia, 6 horas da manhã, meio-dia, 18 horas e às 22 horas ao vivo. O Senhor está nos ensinando quem é Ele e o que Ele quer de nós. O Senhor, você vê que Ele não se esconde, não, ao contrário, se mostra mesmo como Ele é, se mostrou primeiro aí ao povo hebreu, era o povo escolhido para entender a revelação e distribuir a revelação pelo mundo. Não foi isso que aconteceu. Eles guardaram a revelação para eles. Aí então o Senhor chamou a Igreja Católica, constituiu a Santa Igreja para então divulgar a salvação para todos os povos. E eu pergunto para você se você tem noção exatamente da grande glória, da grande graça que você teve quando o Senhor te escolheu para ser igreja doméstica, quando o Senhor te escolheu para ser família Sagrada Face de Tours. Será que você percebe isso? Será que vocês todos que estão aqui conosco agora percebem que vocês estão aqui porque o Senhor chamou vocês? Não é exatamente porque eu, o professor Emílio fala muito bem, o professor Emílio é bonito, atlético, né? Nada disso, engraçado, não, nada disso. A gente não tem graça nenhuma. A questão tem graça de Deus, né? Mas não graça de ser engraçado. Vocês estão aqui porque o Senhor chamou vocês para um caminho mais sério, para um caminho de conversão, para um caminho de serviço à Santa Igreja de Deus. É por isso que cada um de vocês está aqui, cada um de vocês aí montando a sua igreja doméstica, seu altarzinho, né, na igreja doméstica, altarzinho com muito respeito que eu falo, viu gente? O altar ali da igreja doméstica, da Sagrada Face, uma imagem de Nossa Senhora já é o suficiente para você começar o altar da sua igreja doméstica, um terço aí no bolso, e pronto, você começou aí, daí para frente nós vamos caminhando juntos com as outras coisas que vão ser necessárias depois. Mas primeiro tem que dizer sim a Deus, ter muita fé no coração e ir para frente. Em primeiro lugar é isso. Então, meus irmãos e minhas irmãs, a gente às vezes não tem noção do grande presente que nós ganhamos. Nós ganhamos, foi um grande presente, uma imensa honra, um imenso benefício do Senhor. E nem sempre nós paramos para ver isso. Está na hora de parar para ver. Está na hora de parar para entender que vocês estão aqui, não porque vocês escolheram estar aqui, mas porque o Senhor chamou vocês. Aí vocês disseram sim, mas foi o Senhor que chamou vocês para ser paróquia Sagrada Face de Tours, Igreja Católica Apostólica Romana Verdadeira, agora nas casas. Né? Justamente a obra do Senhor tão profetizada aí por diversos santos, santas, beatos, beatas, ao longo dos séculos, esses que são reconhecidos pela Santa Igreja, terminando aí até com o próprio Papa Bento XVI, que dizia então que a Igreja voltaria para as casas, iria seguir na mão de pessoas com fé. E nós temos fé, queremos ter mais fé, cada vez mais e mais. Então, meus irmãos e minhas irmãs, temos fé e queremos que ela aumente o máximo, ao máximo. Então, meus irmãos, façamos também a nossa parte ao máximo. Nos aprofundemos aí nos mandamentos do Senhor, procuremos andar diante do Senhor na justiça de Deus, procuremos mudar a nossa vida para sermos verdadeiros católicos, verdadeiros seguidores de Cristo, como se dizia no século I, cristãos, seguidores de Cristo, lá dizia-se lá atrás, né? E aí a mesma coisa agora, precisamos seguir os passos de Jesus e fazer aquilo que Ele fez, aquilo que Ele mandou que nós fizéssemos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 10, versículos 31 a 33. Logo, ó vós, comais ou bebais, ou façais qualquer outra coisa, fazei tudo para a glória de Deus. Portai-vos sem dar escândalo, nem aos judeus, nem aos gentios, nem à igreja de Deus. Como também eu em tudo procuro agradar a todos, não buscando o que me é de proveito, senão o de muitos, para que sejam salvos.
Palavra do Senhor, graças a Deus, tudo que nós fazemos na nossa vida tem que ser para a maior glória de Deus. Então, quando você vai tomar uma atitude, às vezes você fica em dúvida, falando, será que eu devo fazer isso? Pensa se isso aí é para a maior glória de Deus que você pensou em fazer. Ou o que você está fazendo. Você está fazendo errado já. Então, assim, a consciência arde, mas não é a consciência, é o anjo da guarda te avisando. Botaram o nome de consciência, mas o anjo da guarda está te avisando. E você nem sempre se toca. Aí então está na hora de se perceber que o Senhor já está te mostrando que aquilo não é bom. Mas na dúvida é assim, isso aqui é para a maior honra e glória de Deus? Será que essa atitude, essa palavra, isso que eu estou querendo fazer é para a maior honra e glória de Deus ou não? Ou ao invés de dar glória a Deus, está tirando, está assim desmerecendo a Santa Igreja? Porque nós somos representantes da Santa Igreja, gente. Está nas nossas mãos, discípulos do Senhor, chamados a aprender para depois ensinar. E então eu pergunto para vocês se nós realmente estamos dando um bom exemplo na nossa vida. A pessoa, por exemplo, vou dar um exemplo, atitude. Ah, não, eu sou católico apostólico romano verdadeiro, eu estou na igreja doméstica, minha casa agora é minha igreja, eu rezo X vezes por dia, estou lá rezando lá com a paróquia, a Sagrada Face Tours, que beleza. E aí você fala tudo isso com aquela roupa assim, super decotada, tá com aquela calça leg, mas assim, apertada, né? Tão apertada que parece que a pessoa está pelada no meio da rua. E ainda tem umas que ainda usam a calça cor de pele para ficar bem mais escandaloso. Ou e até aquela roupa, assim, aquela blusinha apertada que dá para ver quase o umbigo, né? Tudo, mostrando o busto e tudo mais. Os rapazes aí com aquela perna peluda para fora. No meu tempo era uma vergonha. Meu tempo só quem andava de calça curta falava bermuda, shorts, era calça curta, né? Quem usava calça curta era criança. A partir de uma certa idade tinha que usar calça comprida, né? Hoje em dia a gente vê esses rapazes aí com as pernonas peludas para fora, assim, ó, tem a dó, né? Aquela camiseta cavada mostrando todos os pelos debaixo do braço, e coisa desagradável, né? A pessoa levantar o braço no ônibus, até a gente até gela, fala, ih, será que passou desodorante, né? Coisa horrorosa, né? Então, será que estamos sendo modestos no vestir, na forma de falar? Será que o que nós estamos falando, estamos divulgando o Senhor da forma como nos portamos com as coisas que nós falamos? Ou estamos jogando conversa fora, falando do mundo, falando de política, falando aí da vida dos outros, falando de artista, falando fulano morreu, a fulana está doente, não sei o que mais, Big Brother, essas fofocas todas, deixando então de falar do Senhor. Então veja bem, uma pessoa que fica falando aí, um católico verdadeiro, que sai por aí batendo papo de Big Brother, eu queria saber no que isso soma para a maior glória de Deus. Em nada. Absolutamente nada. Está somando nada. Mas se essa pessoa estivesse falando da Bíblia, estivesse falando de modéstia, estivesse falando do fim dos tempos, de acordo com a conversa que aparece, com certeza ela estaria semeando a evangelização. Está aí semeando a palavra do Senhor e as profecias. Muito melhor, vai fazer muito mais bem para quem está ouvindo do que ficar ouvindo as coisas do mundo. Porque, gente, coisa do mundo a gente está cercado o dia inteiro. Não precisa de mais gente que fale coisa do mundo. Quer ouvir coisa do mundo? Então liga na rede Globo, deixa o dia inteiro funcionando, pronto. É o dia inteiro coisa do mundo aí, resolveu. Agora, se nós buscamos as coisas de Deus, aí tem que ligar aqui na paróquia Sagrada Face Tours e deixar tocando os vídeos. Aí você vai escutar o que realmente é a palavra de Deus. Então vamos ter isso em mente, nós precisamos fazer tudo que a gente faz, que a gente fala, tem que ser para a maior honra e glória de Deus. Se não é, então já não faça. Não faça porque não é conveniente para um católico, para um seguidor de Cristo, fazer coisas erradas e falar coisas erradas. Tá certo? Não podemos dar escândalo. Como é que nós vamos ficar dando escândalo no mundo aí? A pessoa vai falar o quê? Como sempre, né? Tá vendo? Depois diz que é católico verdadeiro. Olha só a atitude. Que coisa horrorosa. Eu não quero ser dessa igreja, não. Ah, não. Claro, você acabou de ser um cartão de visita negativo. Aí vai ser um cartão de visita bom, positivo, uma propaganda viva do que é ser seguidor de Cristo. Você acabou de mostrar que você, se não for igual a todo mundo, pode ser até pior. O que é isso? Não, não. Então não estamos praticando a palavra do Senhor, não estamos colocando a palavra do Senhor aí para acontecer na nossa vida, porque a palavra do Senhor transforma. Precisamos então guardar no coração e permitir que ela transforme e dar brecha para que ela transforme a nossa vida pelas nossas atitudes, nossos pensamentos, nossas palavras também. E focar em Deus. Focar em Deus. Olha, gente, eu vou dar um último exemplo para vocês.
Dá um exemplo para vocês. Quando eu trabalhava com teatro infantil, eu era professor, e aí a gente foi fazer teatro infantil educativo, né? E o teatro infantil educativo, antes de ser eu, professor Milene, só, eu comecei com estudantes da minha escola mesmo, né? Ah, montamos um grupinho lá e tal, sem muita pretensão profissional, mas querendo fazer um bom trabalho, participar de festival, o diretor da escola tinha pedido para ajudar o pessoal lá, e eu fui lá, acabei dirigindo um grupo de teatro da molecadinha lá do colegial, certo? E a gente via que eles tinham uma dificuldade muito grande de guardar o texto, né? O texto de teatro, claro. Pegava o texto no ensaio, o ensaio era sábado e domingo na escola. E o resto da semana não olhava o texto. Como é que vai decorar o texto? Aí falava para eles assim, você tem que comer, quando você estiver comendo, você tem que comer com o texto, você tem que respirar texto, você tem que sonhar texto, tem que ir no banheiro com o texto, você tem que ir com o texto para todo lugar que você for. E tá lendo, tá lendo, tá lendo, até decorar. Sonhar texto, viver o texto de teatro. Se isso era para uma apresentação estudantil num festival de teatro do interior, o que a gente pode falar então da palavra de Deus? Precisamos que a palavra de Deus esteja no nosso coração de tal forma a não ter espaço para mais nada, a não ter espaço mais para pecado, para pensamentos do mundo, para nada, só o Senhor. E quando o demônio vier soprando um assuntinho diferente na sua cabeça, eu renuncio, é só o Senhor, eu não quero saber disso aí, eu quero saber do meu Deus que cuida de mim, quero saber do Senhor da minha salvação e da minha missão. O resto é resto, é só para me atribular, me tirar de Deus, fazer eu pensar coisas dos homens, notícia, ah, notícia, nunca a gente vai saber o que realmente está acontecendo, só o que eles querem que a gente saiba. Sempre é assim. Por mais que se procure em fontes alternativas, tudo, tudo, 100% de todas as tramóias, de toda a corrupção, nunca. Então larga a mão, ah, eu quero estar bem informado. Coitado, quem fala isso, quem ainda acha, está iludido, né? Eu também pensava assim, tá mais iludido. Eu sou um ex-iludido aqui falando isso, né? Eu sou um ex-iludido que agora não sou mais. Agora eu sei que a verdade é uma só, nosso Senhor Jesus Cristo. E o resto é resto. Então vamos nos dedicar ao Senhor de corpo e alma daqui para frente. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia. Vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando nesse vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Consagração, renovação diária, escrita por São Luís Maria Grignon de Montfort. Eu, infiel pecador, renovo e ratifico hoje nas vossas mãos as promessas do meu batismo. Renuncio para sempre a Satanás, suas pompas e suas obras, e dou-me inteiramente a Jesus Cristo, a sabedoria encarnada, para o seguir levando a minha cruz todos os dias da minha vida. E para lhe ser mais fiel do que até agora tenho sido, escolho-vos hoje, ó Maria, na presença de toda a corte celeste, por minha mãe e senhora. Entrego-vos e consagro-vos na qualidade de escravo o meu corpo e a minha alma, os meus bens interiores e exteriores e o próprio valor das minhas boas obras passadas, presentes e futuras, deixando-vos pleno e inteiro direito de dispor de mim e de tudo que me pertence, sem exceção alguma, segundo o vosso agrado,
e para a maior glória de Deus no tempo e na eternidade. Amém. Oração de agradecimento. Meu Deus, muito obrigado por todas as graças que o Senhor me deu hoje. Eu sei que mesmo nas horas mais difíceis, o Senhor esteve comigo, me protegendo. Em meio a todas as dificuldades do dia, é bom saber que o Senhor está sempre junto comigo. Obrigado, meu Jesus. Obrigado, Espírito Santo. Obrigado, Nossa Senhora. Obrigado, meu anjo da guarda, por estarem comigo o dia todo e me ajudarem nesse caminho difícil no mundo rumo ao céu. Amém. Oração da noite. Senhor, é chegado o momento de descansar para enfrentar a batalha do dia de amanhã. Peço que o Senhor me acolha na vossa infinita misericórdia, para que eu possa dormir e descansar. Obrigado pelo vosso perdão e misericórdia. Nossa Senhora, intercedei por mim junto a Jesus, pelas minhas necessidades espirituais e materiais. Cura-me das minhas doenças e cuida da minha família, curando-os, protegendo-os e abençoando-os. Obrigado por todas as graças que recebo de vossas mãos maternais. Meu anjo da guarda, velai pelo meu sono, afastando os demônios da minha casa, para que eu possa descansar. Obrigado por estar sempre comigo e me defender do perigo. Amém. Bênção da casa. Visita, Senhor, esta casa e afasta as ciladas do inimigo. Habitem nela os teus santos anjos e guardem os seus moradores em paz. O Senhor olhe para nós, nos abençoe e volte sua face para nós. O Senhor tenha de nós misericórdia e nos conceda paz. O Senhor lance sobre nós a sua santa bênção em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado por estarem conosco. Boa e santa noite a todos vocês. Deus os abençoe. Salve Maria Puríssima, paz e bem. Ó Senhor, fazei resplandecer a vossa face sobre nós. Ficai conosco, Senhor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado, Senhor.